Oi, meus coraçõezinhos, cheguei! Hoje a tia Evelyn vai trazer uma novidade muito legal para você. Então, fique ligado! Na aula de hoje, nós vamos conhecer um pouquinho sobre um planeta muito especial. O planeta Terra. Exatamente! É no planeta Terra que nós moramos. E onde está localizado esse planeta, tia Evelyn? Ele está localizado em uma galáxia chamada de Via Láctea. O planeta Terra não vive sozinho nessa nossa galáxia, não. Ele é aquecido por uma estrela muito legal, uma estrela muito quente, uma estrela que ajuda a manter a vida no nosso planeta. O nome dessa estrela é o Sol. E o nosso planeta também tem alguns coleguinhas que são os vizinhos deles. Conheça um pouquinho o nome dos vizinhos do planeta Terra: Mercúrio, Vênus, Marte, Júpiter, Saturno, Urano e Netuno. Esses são os coleguinhas que fazem companhia para o planeta Terra. Ele não vive sozinho, não. Ele tem os coleguinhas dele. Mas agora vamos conhecer um pouquinho mais sobre o nosso planeta. O nosso planeta está dividido entre água e terra, onde a maior parte dele é composta por água. Isso! Quando você vai até a praia, você não vê aquele mar imenso? Exatamente! E o nosso planeta tem a parte coberta por água e a parte coberta por terra. O planeta Terra também dá muitas voltas. Durante um dia, ele completa 24 horas. Por isso, você vê o dia amanhecendo e você vê também a noite chegando. Quando isso acontece, significa que ele conseguiu cumprir suas 24 horas. Turminha, que legal, né? E à noite, quando você olha pela janela, você consegue ver uma outra amiguinha do Sol. Você sabe como é o nome dessa amiguinha? Exatamente, a Lua. Então, turminha, de noite nós vemos a Lua, que é a amiguinha do planeta Terra, e vemos também o Sol pela manhã, que vem para nos aquecer. Agora, para concluir sua atividade, você vai fazer uma pintura bem bonita do planeta Terra. Vai recortar e colocar na sua cabecinha. Então, meus amores, chegamos ao final de mais uma aulinha virtual. Espero que você tenha gostado. Qualquer dúvida, pede para a mamãe ligar para a tia Evelyn, tá bom? Beijo no seu coração e até a próxima. Tchau!